Agatha pergunta, é uma pergunta um pouco mais avançada, digamos assim, para o pessoal que já está me seguindo já há algum tempo. Fábio, boa noite. Poderia explicar como a energia Erelin se aplica na prática em nosso despertar? Agatha, eu já falei em alguns vídeos aqui no YouTube sobre a energia Erelin, a frequência Erelin. Eu falo sobre ela no meu livro Segredos do Despertar. Eu fiz um workshop de mais de 3 horas só falando da frequência Erelin, tá? Para responder essa pergunta, só para ter uma ideia de quão complexa é e eu aqui em 5 minutos tentando me virar, tá? Basicamente é o seguinte, a gente precisa entender o que é a frequência Erelin, tá? Eu vou dar um resumo do resumo aqui que não serve quase para nada, mas para responder um pouco a sua pergunta, tá? A frequência Erelin, ela está acima do nosso universo local, ou seja, é um nível consciencial que nós podemos atingir acima de tudo isso, acima de qualquer Matrix, acima de qualquer filho criador ou anjo ou o que você quiser dentro da história da humanidade. Ou seja, é como se nós nos ligássemos novamente com a nossa verdadeira essência, mas não para fora, para dentro. Essa ligação é interna, talvez no nosso sol interno. Nós ligamos com essa frequência. Ela é uma das frequências possíveis. Nós chamamos de Erelin por uma questão prática. Eu explico isso um pouco no workshop. Enfim, a gente acabou pondo esse nome para uma referência terrena, né? Porque Erelin, um dos anjos de Deus, um dos níveis arcangélicos, enfim, se for buscar na Cabala judaica, enfim, a gente tem referência para o nosso subconsciente, mas esse nome significa algo que está acima da criação dos superuniversos, né? Então é algo que seria nossa, é um religare, né? É um resgate nosso, da nossa essência, conectado com a fonte que tudo é, né? Que está dentro de nós. Então, todo esse nosso estudo referente à frequência Erelin, que antes eu chamava de nova espiritualidade, ou seja, todo esse movimento que está acontecendo, e aí trazendo um pouco para a praticidade, aqui com o nosso trabalho de educação consciencial, no planeta Terra, com outros trabalhos, a praticidade disso é uma maior rapidez no despertar consciencial. Então, mais uma vez, serve como um catalisador do despertar consciencial. Então, se antes a gente estava despertando a 20, 30 por hora, agora a gente passa a despertar a 100 por hora. E isso tem diversas consequências. Para quem está no caminho do despertar, é um belo de um empurrão. Todos os nossos workshops, eles servem para nos aprofundar sobre um assunto específico. Por exemplo, o workshop O que é o Planeta Terra, a gente vai a fundo explicando onde estamos, até entendendo por que estamos aqui, entendendo como o planeta funciona como uma prisão e por que é uma prisão.